eu sou a Marina, você é a Isabela. E hoje eu vim da natureza. Você sabe a natureza? Não pode jogar lixo na rua, então deixa o like. Você não pode jogar nas plantas, no lixo. O que você pode fazer? O que você tem que fazer quando você tem um lixo? Também jogar na lata de lixo. Pode jogar no chão da rua? Não, Por quê? porque faz mal. Faz mal pro planeta? Para a natureza. Para a natureza. Ah, é? E Marina, se você vê lixo na rua, o que você faz? Eu pego minha vassourinha. Que eu morava nos animaizinhos, eu dava comida, eu fazia umas coisinhas pra ele. Porque no Tica também tá com fome. Então eu vou começar. E pode jogar lixo no rio? Não! Precisa jogar no lixo. Aí tem. Tipo que tem um peixe comendo aquela sujeira e morreu. Pois é. E vai jogar o Não lixo pode, aonde? não pode jogar lixo. A lata de lixo. E o pessoal que queima as árvores? É muito feio. Queimar é muito feio. Aí ele faz uma coisa que é da aspiração. É de amor. Aí jogar, aí vão morrer. Caso que aí não consegue nem respirar. Também as plantas vão ficar morrem. Tá bem. Tem que fazer o quê? Não pode queimar as plantas, né? Nem a floresta. Nem. Tem que fazer o quê? Também não pode cortar. Também nem o chão da natureza. Né? Chão da natureza? Não sei o que é isso, chão da natureza. É a terra. Terra. O nosso planeta é muito bom. A saúde e a nossa pele. Aí, ele fez nós pra gente acordar. Tem uns malvados e tem um do bem. Os malvados, tipo, esse aqui é um papel. Aqui. Eu não tenho nada pra jogar. Não é justo. Jogar no lixo. Não vale fazer uma coisinha. E, Isabela, isso aqui é coisa de planeta, tá bom? E os índios podem morar na floresta? Os índios são os caçadores. Aí, que eles são caçadores, daí ele vai ver, olha, tá jogando lixo na rua, muito feio. Aí, tipo, você sabe aquela coisa que é vermelha? Aquele coisa lá que tem pés pra trás? O saci? Saci pra Não, ver. pra trás não, curupira, né? Curupira, ele existe, mas ele tem no YouTube, tem uma historinha dele, muito legal. Aí a gente assistiu hoje, irmã. Então quer dizer que a gente tem que fazer o quê? Tem que cuidar? Na natureza! Então, tipo, olha, isso aqui é um lixo. Aí eu fingi que isso aqui é a minha árvore. Aí morreu. Aí desmaiou. Essa aqui é minha cama. É isso, Marina. É isso que é comida. Então tá bom. Tchau. Até a próxima. Beijo do coração.